Boa noite, pessoal. Tudo bem? Estão todos me ouvindo? O som tá ok? Doutor Osés, dá uma olhadinha no seu celular, por gentileza. Pessoal, boa noite a todos. Então, já já iremos começar nosso treinamento básico para novos. Ainda dá tempo de você enviar o link para as pessoas que você quer que assistam esse treinamento de produtos. Hoje teremos aqui nosso grande ouro elite, o Dr. Oséias Mendes, diretamente de Fortaleza. Então, vai estar compartilhando todo o seu conhecimento com a gente, né? E com certeza vocês vão ter aí muita informação relevante para o negócio de vocês, tá ok? Esse treinamento ele vai ficar gravado por 24 horas, a gente vai deixar disponível no YouTube, então você pode assistir, reassistir, fazer as anotações que você necessita para o teu crescimento. Então, eu vou colocar aqui já para gravar também, no Zoom, para que a gente possa deixar esse material sempre, né? Para que vocês possam mudar. Eu só estou alinhando aqui com o Dr. Osés para a gente já começar, tá bom? Começamos em 2 minutinhos. Gente, aproveitem para enviar o link para seus distribuidores, para que eles possam, seus empresários, principalmente os novos empresários, para que eles possam estar conectados aqui, assistindo a esse treinamento. Então, ainda dá tempo de você divulgar, promover, né? E faça até um áudio aí, chama as pessoas para essa sala. Também estamos ao vivo pelo YouTube, tá bom? Vou deixar aqui no chat disponível o link do YouTube, tá certo? E escreve aqui de onde você está falando, de onde você está, aonde você mora. Escreve no chat aqui para a gente conhecer um pouquinho vocês, para que a gente já já vai iniciar a nosso treinamento. Então escreve aqui no chat seu nome, aonde você mora, para a gente conhecer um pouquinho vocês. Ok? Olha, pessoal de Prudentópolis aqui no Paraná, o Miguel, pessoal de Teresina, né? Pamela do Acre. Olha só, gente, temos pessoas de vários estados aqui. Tapejara no Paraná. Show de bola, Redenção no Pará. Gente do Chile, show de bola, gente. Maravilha. Castanhal no Pará. Maravilha. Gil de Florianópolis, Tati de Itajaí, Miguel de Maringá também, Caxias do Sul, a Thaís, Rio Grande do Sul, Fabiana do Rio Grande do Sul. Show de bola, galera. Maravilha.
Novo Mundo, Mato Grosso. São Gonçalo, Rio de Janeiro. Amari de Erechim, Rio Grande do Sul. Show de bola, pessoal. Estamos também ao vivo lá no YouTube, né? Vamos ver aqui o pessoal do YouTube, ó. São Luís do Maranhão. Também pessoal do Pará, de Sobral, no Ceará. Show de bola. Goiás. Maravilha. Joinville, BH. Sejam todos bem-vindos, pessoal. Sejam todos bem-vindos ao nosso treinamento de hoje. Doutor Osé está se conectando lá agora, já já vai dar o start aqui. Pronto, gente. Doutor Oséias, pode ficar à vontade então. É só clicar no seu microfone aí. Já está como co-anfitrião da nossa sala. Seja muito bem-vindo, doutor Oséias Mendes, diretamente de Fortaleza. Galera, todo mundo com caneta e papel na mão. Verifica aí se sua caneta está boa, porque vai virar muita informação. Senta aí numa mesinha para você anotar, deixa o sofá de lado, a cama de lado, a poltrona confortável de lado e senta aí, vamos anotar tudo. A partir de agora, então, com vocês, nosso grande amigo e conhecedor profundo dos nossos produtos, Dr. Oséias Mendes, com o nosso treinamento básico. Seja bem-vindo, Dr. Oséias. Olá, Edson. Olá a todos. Boa noite. Deu um trabalhinho, mas deu certo. É isso que é importante, né? Que bom. Prazer estar aqui com todo mundo. Prazer estar aqui com todos vocês. Vou pedir aqui 30 segundos, por gentileza. Já iniciamos. Só mais um minuto, por favor. Pronto. Vamos lá, pessoal. Vamos falar dos nossos produtos tão incríveis, né? É um prazer estar aqui com vocês, como já falei. E eu quero dar meu testemunho, já iniciar dizendo isso para vocês, que em 32 anos de trabalho, eu sou sócio-proprietário da Clínica Almed Médicos Associados, aqui em Fortaleza, uma clínica bem tradicional, bem conhecida na cidade. Eu nunca conheci produtos com a tecnologia tão incrível como os produtos OmniLive. Aliás, eu achava que nem ia conhecer uma tecnologia tão interessante, que quando o Edson me apresentou lá na nossa clínica, antes que ele fizesse qualquer pergunta, eu já tinha tomado a decisão. Mas a minha decisão foi baseada somente numa coisa, que é isso que já está na tela aí, que vocês estão vendo, que é a micelização. Que é muito interessante, porque vocês já conhecem bem, tem muita informação, que é uma tecnologia desenvolvida por
pela equipe Linus Pauling, por Linus Pauling, que consiste exatamente no fracionamento dos nutrientes em partículas de tamanho submicroscópicos. Né? Essas partículas, elas têm um processo de vibração molecular que faz com que o processo de assimilação chegue muito rápido à célula, à mitocôndria celular, porque a água, que é o veículo que faz toda essa condutibilidade para o interior da célula, não tem nenhuma dificuldade para romper a barreira celular. Vocês estão entendendo, então, por que essa tecnologia é tão ágil, tão rápida, capaz de fazer o carreamento desses nutrientes de uma forma tão equilibrada, tão dinâmica, porque é um equilíbrio quântico que existe nessa tecnologia. E o nosso organismo, ele está sempre poupando energia e tentando absorver o máximo. Com isso, toda essa tecnologia, todos os nutrientes que estão envolvidos dentro dos nossos produtos vão chegar muito rápido, porque já que não existe, que a barreira celular não faz restrição à água e o produto está lá como um cavalo de Troia, eu sempre gosto de usar essa expressão e fica muito bem adequada a expressão cavalo de Troia, porque a água está ali, mas ela não está sozinha, ela está levando o nutriente. E com isso, a absorção, que é muito interessante. A maioria dos remédios, suplementos, nutrientes de outras companhias tem 18%, 30%, 40%. O resto é amido, é veículo QSP, são outras substâncias que não interessa a gente colocar aqui. Então, essa absorção é que é incrível. E o mais incrível é que nós já precisamos dela logo nos primeiros momentos da nossa vida. Foram feitos muitos estudos exaustivos antes de ter a certeza que os nossos produtos realmente são inócuos. E esses estudos são repetidos dentro de laboratório. Às vezes, o bioquímico, o pesquisador que está mexendo ali, ele não sabe nem com o que ele está mexendo. Ele está fazendo apenas observando a reação e anotando e catalogando, porque depois o preceptor dele, ele vai lá olhar, vai analisar, e realmente não tem risco. Como é uma tecnologia inteligente, o que não é necessário, o fígado, os rins, os órgãos, de um modo geral, vão eliminar os excessos. Vocês já sabem que nós temos, nós trabalhamos com sistemas, e o primeiro a aparecer aqui é o nosso Magnus, né? O que eu acho muito interessante no Magnus é o complexo B. Ele tem 100% de todos os nutrientes, a maioria do complexo B, que nós precisamos. E isso é muito interessante, porque a combinação que existe dentro do Magnus vai fazer com que você tenha mais energia, mais vigor. Se vocês olharem bem direitinho a composição do Magnus, aí quem tiver caixa ou quem tiver o sachê, deixa eu pegar aqui o meu sachê, vocês vão ver aí na composição, Magnus dá energia para pessoas que se sentem cansadas, fracas, indispostas, né? Mas o Magnus, ele tem várias substâncias, inclusive o acesso fame de potássio, está lá embaixo na composição. Vocês sabiam que o acesso fame de potássio, com a combinação da vitamina B12 e o cobre, dá muita energia? Incrível, não é? Então, essa combinação do acesso fame de potássio com o cobre do Magnus é o que... Oi, está me ouvindo? Desculpa lhe interromper. Só para lhe avisar que a tela não está sendo compartilhada, tá? Ah, não? Não. Então, deixa me ver. Eu preciso compartilhar a tela, não é?
Sim, por gentileza. Eu tenho mais de 40 anos, Edson. 41, né? Só um minuto, deixa eu pedir aqui ajuda aos universitários, tá bom? Silvana? Chama a Clarice, por favor. É só clicar e compartilhar a tela. Chama a Clarice. Estava lendo aqui. Então, vou falando aqui, pessoal. Perdão aí pelas. A não adaptação à tecnologia. Vamos lá. Edson, vai ficar uma imagem minha no cantinho também? Sim. Vai ficar sua imagem no cantinho aqui. E agora, deu certo? Perfeito. Então, eu estava falando para vocês por que que o Magnus é tão incrível, por que que ele dá tanta energia, vigor, disposição, de 3 a 5 horas de energia, por causa dessa combinação do cobre com acesulfame de potássio. E é interessante porque o Magnus também pode ajudar não só vigor, energia, disposição, câimbras, formigamento, dormências, melhora a condução dos nutrientes também para toda a massa muscular, para o ventre muscular, o feixe de fibra dos músculos. Por isso que ele dá tanta energia. Às vezes a gente fica sem entender de onde vem essa energia, mas toda essa energia vem da combinação dos nutrientes. Ah, será que é por causa da cafeína? A cafeína do Magnus é uma cafeína benigna, ela faz muito bem ao organismo e só absorve o que precisa. Mas a energia vem da combinação da cafeína com acesulfame e com o cobre. Não é interessante? Então, eu posso dizer que com essa combinação, o Magnus também é bom para o coração. A gente vai lembrar do Actua, né? Mais uma dica para vocês. A pessoa tem problema cardíaco e é hipertensa. E aí, faz o quê? Dá Magnus com Actua. O Magnus vai dar energia e o Actua vai dar resistência. O outro produto é o Egolife, hidroeletrolítico. E que nome é esse? É uma carga de elementos essenciais para a circulação, para controlar os fluidos orgânicos, que a gente chama de homeostase. Esses nomes são difíceis, mas vocês não precisam falar para o cliente, tá bom? É só informação para vocês. Homeostase, os fluidos orgânicos, bom para quem tem diarreias. Olha só que incrível. Durante a atividade física, você perde muita nutrição, certo? E aí, o que é que vai acontecer? Quando você utiliza o Egolife, você repõe todos esses minerais que você perdeu através do calor, através do suor, através da sua atividade física. Para pessoas que têm vômitos frequentes, constantes, que estão com febre, esse produto é incrível para controlar a febre muito rápido. Tira também o cansaço físico no pós-treino. Também pode ser utilizado como pré-treino junto com o Magnus. É excelente. Bom, aqui a gente vai falar de uma forma bem resumida. O Quênia, você já sabe, é bastante conhecido para pessoas que têm Parkinson e Alzheimer. A grande dificuldade do Parkinson é a dopamina, a falta da dopamina, certo? Então, aqui no Quênia, eu estou até com um sachêzinho aqui. O que é interessante no Quênia é porque ele tem a nutrição adequada para estimular a produção da esfingomielina, da bainha de mielina dos neurônios, para melhorar as cognições dos neurônios no cérebro. Com isso, vai melhorar também a memória, certo? Que é a colina. São 555 miligramas de colina. Isso, pessoal, é 100% da necessidade básica diária de um adulto. Olha só que interessante. O Quênia serve para memória, esquecimento, dificuldade de concentração, melhorar o raciocínio, a concentração, Parkinson, Alzheimer. Mas ele serve também para tudo que estiver relacionado ao cérebro ou à mente, como no caso de enxaquecas, dores de cabeça. O Quênia com o Magnus é uma combinação incrível.
O Quênia com Actua é outra combinação incrível. O Quênia com café é fantástico, porque a pessoa quer emagrecer, né? Vai usar um alimento que contém a inulina, lá no café, e vai melhorar ainda a sua cognição cerebral. Né? É muito interessante. O que mais eu vou falar para vocês? Um produto incrível, muito apropriado. Eu, particularmente, vendi bastante esse produto, muito mesmo, porque quem era normal ficou ansioso, quem era ansioso ficou depressivo, quem era depressivo ficou surtou, né? Muita gente surtou. E aqui nós temos no Starbien um produto que tem a capacidade, a propriedade de converter a serotonina em melatonina. Olha só que incrível. O Starbien, ele vira essa chave, ele faz esse chaveamento de inversão nos receptores celulares. Como? Ele converte a dopamina em melatonina. Com isso, você consegue ter um sono melhor, né? Ele vai te ajudar a alcançar um nível de sono que vai sair do pré-sono até o sono REM, que é o sono mais profundo. Por isso que quem usa Starbien, à noite principalmente, eu gosto de dar logo um Starbien em jejum, bem cedinho. Lembrando que eu não gosto de sugerir Starbien para quem é, nenhum produto para quem é diabético pela manhã, devido à frutose que tem alguns produtos. Embora o cromo controle muito bem essa questão da frutose, eu não gosto de correr riscos. Então, prefiro que o cliente coma alguma coisa e depois de 10 minutos, 15, 30 minutos após o jantar, aí ele usa o Starbien. Eu estou colocando muito Starbien nessa pandemia logo de manhã cedo, porque não vai dar sono, o produto não é indutor do sono, ele ajuda você a relaxar e depois com esse relaxamento você dorme, não vicia, não cria dependência, porque não é remédio, é suplemento, vegano ainda mais, e eu consigo deixar o cliente bem, tranquilo, relaxado para suas atividades do dia. Com isso, ele já começa o dia muito bem, certo? Então, o produto serve para tensão, angústia, ansiedade, síndrome do pânico, medo, pavor, depressão, e as substâncias que tem no Starbien, elas são interessantes porque elas ajudam a controlar o humor da pessoa. Então, as pessoas que têm mudanças bruscas de humor vão ter muita facilidade com o Starbien e muito resultado. É um produto incrível, né? Eu recomendo o Starbien à noite com água quente. Eu já falei, expliquei para vocês que quando vocês quiserem uma absorção mais rápida do produto com água quente. O produto com água quente, ele tem a seguinte vantagem, absorção rápida, melhora digestiva e melhora o funcionamento intestinal. Qual é a vantagem da água fria, então? A água fria, ela vai exigir do organismo que ele gaste mais caloria e mais energia para chegar na temperatura ideal. Então, água quente, maior absorção. Água fria, maior perda calórica. Essa é a diferença entre água quente e água fria. Sendo que a água quente com Starbien vai relaxar mais o seu cliente. Então, ele vai ter mais resultado à noite. Certo? Vamos falar um pouquinho aqui da esquerda, da direita para a esquerda, o P+Make. O P+Make me chama a atenção nos casos de tendinite, tenossinovite, epicondilite, inflamação do epicôndilo, o cotovelo, nos casos onde é necessário regeneração de tecido, de músculo, quem tem hérnia de disco, artrite, artrose, osteopenia, osteoporose. Ele tem aminoácidos essenciais incríveis que dão um ganho de massa óssea formidável, espetacular, fora do comum.
Você pode combinar, por exemplo, P mais Make, num caso de uma pessoa que tem desidratação óssea, hérnia de disco, osteomalácia, que é o amolecimento dos ossos, na forma mais grave, com o Omnioste. Esses dois produtos juntos, combinados, são incríveis para essas pessoas. Ah, mas quem é jovem precisa se prevenir, quem é adulto também precisa se prevenir, mas nos idosos é espetacular, certo? Eu tenho ultimamente alguns casos gravíssimos, né? Como, por exemplo, algumas doenças que têm deformação na forma, assim, bem grave mesmo, de hérnia de disco, com restauração fantástica. Vocês sabem que é possível restaurar 15% de toda a massa óssea no período de 6 meses a 1 ano, utilizando o P mais Make com Omnioste? Isso aí é o máximo que os estudos comprovam que é possível, mas eu tenho 33% de regeneração óssea. Sabe o que isso significa? Que a pessoa retroagiu 33 anos, está 33 anos mais jovem. Ossos, músculos, tendões e ligamentos. Se a pessoa precisa ganhar massa muscular, aí você vai colocar o P mais Make com o PAM, que é a proteína pura isolada de soja. Certo? É uma obrigação da Unilife dizer que o produto contém soja, porque a origem da proteína é a soja. Mas a proteína aqui, ela está isolada. Então, não contém os fitatos da soja que são questionados. Ok? Então, é um suplemento incrível para ganho de massa muscular, como pós-treino. Uma dica muito interessante para quem quer ganhar energia, quer restaurar energia após o treino, é o pump com o café. É incrível tomar os dois juntos. Quente, certo? Então, nós temos aqui no Omnioste um suplemento fora do comum, porque as pessoas estão muito preocupadas com o cálcio. E para mim o que interessa mais e que é mais importante é o magnésio, porque é o magnésio que fixa o cálcio. Então nós temos aqui o magnésio, a vitamina C, o zinco, que é incrível, e a vitamina K. E aqui, vou usar uma gíria agora, onde a Omnilife mata pau. Porque o grande problema das pessoas que têm desossificação, osteopenia, osteoporose, artrose, artrite, é a perda do cálcio, a dispersão do cálcio que vai para as artérias. Sabe o que a vitamina K faz? Ela traz o cálcio de volta das artérias para o lugar certo, para os ossos. Essa combinação do Omnioste estimula o disco epifisário, que é um disco que tem nos ossos, a produzir mais células, condrócitos, que são células ósseas. Por isso que a regeneração óssea com o Omnioste é tão incrível. Ok? Vamos avançar? Actua. O Actua é o grande protetor do coração, pessoal. Por quê? Porque ele contém a coenzima Q10, né? D-ribose e trimagnésio. Nos casos de hipertensão arterial, é 5 minutos, vocês podem contar. Casos gravíssimos, onde você pode evitar que a pessoa vá, por exemplo, para uma emergência. Não estou dizendo que é para deixar de levar, mas enquanto você leva, é certeza, chega lá, a pressão está normal. Nós temos já várias experiências com a pressão em 22/12, de 5 a 10 minutos. Eu recomendo 2 sachês, ok? No caso ainda, por que é a grande protetora do coração? Porque com o excesso de colesterol, o coração também vai ficar muito vulnerável. E a coenzima Q10, ela vai evitar surpresas na questão dos cardiopatas, dos hipertensos e dos hipotensos também. As pessoas que têm bradicardia, taquicardia, arritmia cardíaca, pessoas que têm aquela doença do barbeiro, certo? Já ouviram falar? Que tem o coração crescido. O Actua é muito bom.
ele ajuda o coração a se manter melhor com a microcirculação interna, né? Melhora os átrios, né? A resistência, modula a pressão muito bem, dá mais resistência. E evita também aquelas surpresas de ataques fulminantes do coração. Ele também é muito indicado no caso de problemas circulatórios, varizes, microvarizes, retenção hídrica, retenção de líquidos, porque ele é um produto que drena muito bem toda a parte circulatória. No controle de peso, nós temos aqui os produtos incríveis. Eu vou começar aqui pelo café, porque o café ele tem a inulina de agave, né? Eu estou aqui com o sachêzinho do café. Pessoal, a inulina é incrível. Ela é um prebiótico, ela tem toda uma regulação no pH do estômago, do intestino, na acidez, aquela putrefação das fezes e principalmente toxinas e substâncias maléficas ao intestino, elas são rapidamente eliminadas, porque quanto menos tempo e menos contato essas toxinas patogênicas, né, causadoras de doença, ficarem em contato com o intestino, melhor. E a inulina, ela é incrível, porque ela é recomendada até para crianças nos primeiros dias de vida. É importante, os estudos apontam que é importante que as crianças já tenham contato com a inulina. E a inulina tem outros alimentos, os suplementos, que vão ser bons para as crianças, daqui a pouquinho eu falo. Então, a inulina, ela serve para evitar problemas de coração. A inulina, ela ajuda a controlar o colesterol. A inulina controla hormônios poderosos, causadores da fome, como a grelina. Esse nome mesmo, é um palavrão, né? Grelina é o hormônio da fome. Toda vez que você tem fome, é porque você está com muita grelina. E a grelina é um hormônio que faz você comer muito também. Então, a inulina que tem no café, ela vai controlar esse hormônio, a grelina. Então, ó, coração, úlceras, colesterol, como preventivo também de doenças coronarianas. E o café, o mais interessante é que a inulina está agregada ao cromo. E o cromo vai ajudar o pâncreas a produzir mais insulina, glucagon, vai diminuir o seu apetite de 3 a 5 horas, vai degradar a gordura interna e externa, por isso que ele emagrece tão rápido. Estou tomando café, perdi 4 quilos em 30 dias, para vocês terem ideia. E a combinação perfeita aí é o quê? É utilizar o café, pelo menos 3 vezes ao dia, se você quer emagrecer e ter bastante resultado, como diz o nosso diamante Edson Eng, pouco produto, pouco resultado, então é muito produto para ter muito resultado. E a nossa bebida refrescante sabor limão, teatino tão eficiente para o colesterol, HDL, LDL, para emagrecimento, para degradação de gordura, para o fígado gorduroso, que é a chamada esteatose hepática, né? Tem todas essas indicações que são terapêuticas, que são de livre uso para qualquer pessoa que quiser. E o teatino quente é uma delícia, porque o atrito molecular é muito maior e você já sabe que para ter absorção rápida, para melhorar o estômago, a parte digestiva, para melhorar as dejeções e o funcionamento do intestino, quente, para queimar mais caloria, né? Gelado. O nosso shake, pessoal, ele tem todos os nutrientes que uma pessoa precisa. É uma refeição completa, porém existe aquela preocupação de não ser a única fonte de alimento, por isso que a gente não recomenda como substituto de refeição. Avançar, que a Ana vem aí com um treinamento incrível. Omnimix, uma nutrição completa para quem está amamentando. O que eu acho interessante no Omnimix é a capacidade de repor todos os nutrientes para uma mulher que quer engravidar, que já está grávida,
ou que está amamentando. Se você olhar a combinação do Omnimix e juntar ele com o FEM, é quase certo a gravidez, que é incrível. O FEM, você já sabe, tem vitamina E, que é poderosa para melhorar toda a função sexual feminina. Por isso que é tão eficiente para a questão de engravidar. E também no caso da mulher que já está grávida, ela vai continuar sendo muito bem nutrida. Nós temos casos de mulheres que já tinham passado da idade de engravidar e conseguiram. Você pode juntar também, aí no caso, já que eu estou falando de gravidez, não está aparecendo aí na tela, mas você pode juntar o Omnimix com o Omo para os homens e o P mais Make, é incrível. Ou Omnimix com o FEM e P mais Make para as mulheres. Esses três produtos são infalíveis, a não ser que a pessoa tenha uma coisa, um problema mais grave que requeira uma assistência especializada, ok? Bom, o que mais eu tenho aqui para mostrar para vocês? Omniview. Qualquer dia a gente vai marcar um treinamento técnico, tá bom? Para que vocês possam perguntar sobre as substâncias que tem nos produtos, aqueles nomezinhos que tem lá embaixo. É muito legal. Eu falei hoje aqui do acesso fome de potássio, né? Que tem no... Só melhorar aqui a imagem. Que tem no Magnus. Então, aquele acesso fome com cobre, né? É que dá toda a energia. E para mim, esse aqui é um dos produtos mais completos, porque ele contém a luteína, a zeaxantina e contém aí as antocianinas, que são muito festejadas no meio científico. São micropigmentos incríveis, né? Já foram catalogados mais de 120 pigmentos de antocianinas diferentes que dão coloração as frutas, principalmente, e que são poderosíssimos. Olha, o Omniview, ele tem um poder antioxidante fora do comum, bactericida, anti-inflamatório, para modular as defesas do corpo, para todo o sistema imunológico, para pessoas que têm câncer, nódulos, tumores malignos, adenocarcinoma de primeiro, segundo e terceiro graus. Certo? É como se a pessoa estivesse fazendo uma quimioterapia natural, utilizando esse produto em tumores malignos, em tumores benignos. Como efeito incrível para, devido à combinação que ele tem para pessoas que têm uma bactéria difícil de curar, é que até hoje não existe nenhum medicamento químico ou alopático que tem a capacidade de resolver, que é a Escherichia coli, que dá infecções, inflamações renais, atrofia renal, problema com os cálices renais, pode contribuir até para uma pessoa fazer hemodiálise, ficar dialisando, que dá cistite, porque essa bactéria também ela se aloja na parte mais profunda da parede da bexiga, então vem muita cistite, muita infecção urinária de repetição. Muitas pessoas têm essas infecções urinárias de repetição e não sabem que é por causa dessa bactéria. Pois está aí o produto, Omniview. E o Omniview é o único suplemento natural que eu conheço que é capaz de erradicar o Helicobacter pylori, aquela bactéria do estômago chamada de H. pylori. O estômago é um ambiente muito hostil, né? E aí vocês estão vendo um produto fantástico com sabor de amora, porque a amora é uma das maiores fontes, é a maior fonte de antocianina do mundo, né? Do planeta. E também vitamina A, vitamina E, tem uma combinação incrível, certo? Então, a zeaxantina e a luteína é tirado lá da região de Veracruz, que é vocês estão vendo o nome aí?
Tagetes erecta é o nome da planta, né? O nome não é muito bonito, não. Chama-se cipó de defunto. Mas é para dar vida, ok? Esse acabou o meu tempo. Vou falar aqui só desses dois, tá bom? Já estou tomando o tempo da Ana. O FEM, pessoal, riquíssimo em vitamina E, tem 100% da capacidade da necessidade básica diária. O que me chama a atenção com relação ao FEM é a capacidade que ele tem de regenerar células, deixar a pele mais clara. O FEM é o produto que eu julgo mais eficiente para queda de cabelo. É incrível, uma colher de sopa 3 vezes ao dia, né? E o que é interessante é o acetato da vitamina E. Estou lendo aqui, dando uma olhadinha aqui, isso mesmo, que faz com que queda de cabelo, rejuvenescimento. Para as mulheres que têm menstruação, ciclo menstrual irregular, TPM, para mulheres jovens que desejam envelhecer lentamente, para mulheres antes da menopausa, né, na pré-menopausa, na pós-menopausa, é incrível. Né? E para o homem, esse produto Homo é incrível, porque ele modula toda a saúde masculina. Ele faz com que os testículos, o epidídimo, produza mais testosterona, né? Então, melhora a libido, melhora a ereção, melhora a capacidade de ter filhos, melhora a pele, melhora o cabelo, combate no homem a calvície, a alopécia, a queda de cabelo. Para homens jovens, melhora a performance sexual, retarda o envelhecimento. Produto incrível. Certo? O que mais temos aqui? Edson, está me ouvindo? Pode seguir, doutor Oséias. Pode seguir mais resumido esses últimos produtos para que a gente possa finalizar, por gentileza. Ok. Pessoal, eu quero falar aqui do fiber. O fiber, ele contém a inulina, que eu falei para vocês. A inulina, ela é recomendada para os primeiros dias de vida do bebê. Como é que eu vou dar inulina para o bebê? Através da mãe. A maioria das mulheres que amamentam tem dificuldade com a quantidade de leite, certo? Então, se você ministrar o Fiber Plus para uma mulher que está amamentando, ela vai dar também, logicamente, bastante inulina para o bebê. A inulina tem comprovação no crescimento dos ossos, certo? Crescimento de altura, crescimento muscular, parte digestiva, úlceras, gastrite, as dejeções, melhora o intestino da pessoa que tem constipação severa. Quem tem constipação severa usa com bastante água. Quem tem diarreia também pode usar o fiber, usa com pouca água. Ele controla o intestino. Nos casos de colite, hemorroidas, retocolite ulcerativa, constipação intestinal severa, grave, certo? Câncer, doenças degenerativas do intestino, constipação, diarreias, pode colocar esse produto que ele é simplesmente incrível. No caso aqui da inulina, que também tem no fiber, ela vai ajudar a prevenir doenças do coração, colesterol, controle de peso, osteoporose, diabetes, certo? Para vocês terem uma ideia. E contém ainda as vitaminas, contém magnésio e contém cálcio. Então, é um alimento completo, certo? Completo. Se você utilizar, por exemplo, para pessoas que estão desnutridas, e quem é a pessoa que é mais desnutrida? São as pessoas que têm mais peso, né? A gente lembra logo do magro. Mas você pode ter um excelente resultado do fiber com a OE junto,
né, principalmente no caso de perda de peso. É, são mais de 120 micronutrientes que tem lá dentro do AOE. Eu tenho um fazendeiro que nenhum especialista conseguiu resolver uma ferida que tem lá na vaca, que está lá no curral dele. Hoje ele me falou, mandou o áudio aqui dizendo, olha, a ferida está cicatrizada, toda sequinha, só pulverizando a AOE em cima. Então, nós temos aí o Fiber Controle incrível. Dotivita é um produto que eu também gosto muito, porque eu gosto de combinar o Dotivita, para quem é diabético, já com café. Pessoal, essa dica aqui é muito importante. Dotivita junto com café, beber tudo junto. Quente, magnífico, resultado fora do comum. Assim como o café com Actua, que eu falei para vocês, também é muito interessante. Então, o Dotivita, ele tem uma ação incrível, porque ele é capaz de estimular a produção de insulina por parte do pâncreas. E ele resolve uma questão muito séria no diabético, que é a resistência insulínica. Tem pessoas que, mesmo tomando insulina, vão piorando cada vez mais, né? E aqui ele tem o mesmo efeito do ácido acetil salicílico, a famosa AS. Porque no diabético o sangue é muito grosso, né? O sangue é muito espesso. Então, se você der o Dotivita para um diabético, o sangue dele também vai ficar com pH e com a forma ideal, tá? Se é um diabético que precisa emagrecer, Dotivita com café. Se é diabético que tem feridas, aquelas já bem avançadas, que não cicatriza, Dotivita com AOE. Se é um diabético que tem constipação intestinal severa grave, por isso está tendo dificuldades, Dotivita com fiber. Se é um diabético que também tem problemas com os ossos, Dotivita com Omnioste. E assim por diante, certo? São combinações incríveis. Estamos chegando ao final já. Onde você mixa para o sistema imunológico? Lembrando que os nossos produtos não tratam doenças, são recomendados para pessoas. Até aqui a gente usou o nome de algumas doenças, mas o produto é recomendado para a pessoa e não para a doença. Então, nós temos aqui um produto que é incrível, porque ele também vai modular todo o sistema imunológico, sistema respiratório. Pessoas que têm rinite, sinusite, asma, bronquite, bronquiectasia, que têm espirros frequentes, que gripam com facilidade, que adoecem com muita facilidade. Onicemix, você já sabe que o casamento perfeito aí é o Onicemix Omniplus, né? Então, esse produto, ele é particularmente incrível, porque ele também serve para as pessoas que têm doenças degenerativas, incluindo o câncer. Então, eu posso combinar Onicemix com uso, Onicemix com AOE, posso combinar Onicemix com Omniplus e assim por diante. É incrível o resultado. E já que eu estou falando disso aqui, de rinite e sinusite, produto muito bom para ajudar a resolver isso aí, pessoal, é o AOE. AOE para uso nasal. Coloca no frasquinho, coloca 3 vezes ao dia. O uso vocês já conhecem muito bem, né? É um dos suplementos mais completos. Ele exige um controle constante dia e noite por parte da OmniLife, em estufa controlada a 14 graus centígrados. Inclusive, é necessária a visita dos especialistas bioquímicos durante a noite, são 2 visitas, né? E aí nós temos um alimento completo, que também é como se você fizesse uma quimioterapia natural. Ele vai eliminar apenas aquelas células malignas e vai fazer uma verdadeira quimioterapia natural nos casos de câncer, nódulos, tumores, metástases, certo? Ou também naquelas doenças autoimunes, púrpura, né? No caso de lúpus sistêmico, discoide, eritematoso, todos os casos de lúpus, o uso é muito bem recomendado. E o Omniplus, mais ainda,
essa combinação do OmniPlus com o Uso é muito, muito boa, é perfeita, porque eles se combinam muito bem, certo? Porque no Uso a gente vai ter o farelo de aveia, o cogumelo shiitake e o arroz negro, que são antioxidantes. E no OmniPlus nós vamos ter as beta-glucanas. São polissacarídeos incríveis de altíssima absorção que você não encontra em nenhum suplemento. Vou falar isso para vocês. Em nenhum, com essa dosagem, eficiência, mas principalmente a nossa tecnologia. E aqui o compromisso que vocês já sabem. Os produtos são inócuos à saúde. Tem o FSC 22.000, que são testados em 22 lares diferentes. São inócuos. Não viciam, não criam dependência, são aprovados pelo FDA, são aprovados pela Anvisa. Nossos produtos são de livre uso, de livre comércio, qualquer pessoa pode utilizar. Ok? Obrigado. Edson, está com você. Doutor Osés, muito obrigado por toda a informação maravilhosa. Acredito que muitas pessoas aqui irão, sem dúvida alguma, aumentar muito as suas vendas e poder indicar os produtos para os seus clientes. Pessoal, quem já é empresário que tem mais tempo, tanto no YouTube quanto aqui no chat do Zoom, se você teve resultado, escreve o seu resultado aqui para que os empresários novos possam saber o que acontece quando você usa esse produto corretamente e como você pode também se beneficiar. Eu escrevi aqui no chat que não teremos tempo para perguntas e respostas, deixei ali o 0800 com a equipe de nutricionistas, caso vocês tenham dúvidas, podem estar ligando amanhã no horário comercial. E agora, gente, nós vamos ter aqui a nossa Ouro Elite, que conhece tudo sobre os nossos produtos de beleza. Então, mais uma vez, muito obrigado, doutor Oséias, e agora com vocês, nossa futura diamante, que tem feito um trabalho maravilhoso. Me ajudem a receber aqui, Ana Balista. Ana, você está por aí? Olá, boa noite, pessoal. Todos preparados para uma maratona e agora de Centu? Vamos ter aí muitas e muitas informações. Obrigada, Edson, pelo convite, é uma honra estar aqui novamente. Gratidão. Seja bem-vinda, Ana. Informações aí riquíssimas para quem está chegando, não é mesmo? E essa maneira simples de nós podermos estar compartilhando um pouquinho sobre os nossos produtos é que vai fazer a diferença, com certeza, no todo. A gente vai falar rapidamente dos produtos da Ceitu, porque é uma outra linha incrível que veio para agregar e muito no nosso dia a dia. A Ceitu, ela é uma porta de entrada para que você possa trabalhar em conjunto com a OmniLife. Então, quem já trabalha com a nutrição, agrega a Ceitu. Quem está apaixonado pela Ceitu, vai agregando a nutrição. Nós vamos ter aí algumas notícias no final bem interessantes. Então, sugiro que vocês fiquem até o final, porque tem surpresa para vocês. E a gente vai começar, então, esse treinamento da Ceitu. Para eu saber um pouquinho, quem já está usando Ceitu, quem já teve resultados, digita 1 para quem já está usando, digita 2 quem está chegando hoje, nem sabe o que é a Ceitu, para que possa estar frente a Ceitu. Gente, vou compartilhar aqui a tela com vocês, para que a gente possa dar início ao nosso treinamento. Então, a nossa linha da Ceitu é uma linha incrível. Por que que ela é incrível, gente? Porque ela não é mais do mesmo. Ela veio para revolucionar o mercado de cosmético e de maquiagem, não só no Brasil, mas no mundo inteiro. Quem está chegando, quem já tem mais tempo, sugiro que corra depois do treinamento lá nas redes sociais do Amaury Vergara, o nosso CEO. Ele colocou ontem uma reportagem extraordinária
sobre a questão dos nossos produtos não serem testados em animais. Vou comentar com vocês que hoje eu utilizei essas informações e eu tive aí portas abertas com muitas pessoas que não tinham aberto as portas ainda para que eu pudesse mostrar o negócio e os produtos. Então, a gente precisa compreender a diferença e a riqueza dos nossos produtos, da linha nutricional e da linha cosmética. E essa é a minha intenção hoje à noite aqui com vocês. Não vou entrar em detalhamento também, porque nós teremos aí oportunidade de treinamentos um pouco mais técnicos, mas hoje eu quero que vocês saiam daqui compreendendo que Seitu é algo extraordinário. Veio para ficar, veio para multiplicar. Então, vocês precisam ter essa visão correta do negócio em relação a Seitu. Quais são os benefícios do produto, Ana? Por que ele não é igual a tudo que tem no mercado? São veganos. Isso aqui abre portas, isso aqui tem um público específico, gente. Hipoalergênico. Já pensou você poder indicar para qualquer pessoa, sem a preocupação se ela vai ter alergia ou não? Tem muitas pessoas que não podem usar cosméticos e maquiagens porque são alérgicas. Aqui nós vamos beneficiar muitas pessoas. Livres de parabenos e metais pesados. Falando rapidamente, parabenos servem para dar corpo para o cosmético, para que ele renda mais e também barateie o custo do cosmético. Só que parabeno e metal pesado, eles são agentes que vão se acumulando no nosso organismo. E a médio e longo prazo já existem estudos que tem vários malefícios ocasionados pelos parabenos e pelos metais pesados. Então, nós não temos esse problema. Sem teste em animais. Aqui, gente, essa reportagem que eu falei para vocês do Amaury Vergara, que ele compartilhou, ele deixa muito claro, nós temos um selo chamado PETA, que garante que nem os nossos produtos na base, os nossos micronutrientes, e nem o nosso produto final é testado em animais. E o selo PETA aqui no Brasil, eu desconheço quem realmente tenha esse selo e tenha mantido. Muitas empresas receberam o selo e se você digitar lá no site e for procurar, não tem mais. Então, é uma carta na manga também. Tem vitaminas, a gente trabalha com saúde de dentro para fora e de fora para dentro. Alguns e quase muitos dos produtos são à prova de água, suor e lágrimas. Veja que maravilha. Foi pensado na brasileira, foi pensado no nosso clima tropical. Nós transpiramos mais, o nosso clima é úmido e nós também temos a emoção à flor da pele. Nós choramos com muita facilidade, tanto de alegria quanto de tristeza. Então, nós podemos aí fazer uma super maquiagem e podemos subir no altar, dizer o nosso sim, sem correr o risco de virar panda na hora das fotos. As madrinhas também. Então, assim, deixem a emoção fluir quando vocês estiverem com Seitu, porque está tudo certo. E a micronização? O que, que é isso, gente? Os nossos produtos em pó, o blush, o iluminador, tem essa tecnologia que faz com o quê? Com que o pó seja absorvido pelos nossos poros e não fique aquele efeito craquelê para quem tem uma pele mais madura. Geralmente, quem tem pele mais madura não gosta de usar pó compacto, porque fica com um aspecto envelhecido. A nossa linha, não corremos esse risco. Combinado? Então, assim, gente, se só for isso aqui o treinamento de hoje, já está valendo, porque vocês já vão saber que vocês têm ouro em pó nas mãos para fazer um negócio gigante. Temos produtos da linha corporal, facial e também... Onde vocês também faz isso? Em tempo de pandemia, tem muita gente colocando máscara, tirando máscara e ficando com o batom todo na máscara. Aqui, nós não corremos esse risco. Então... Com o pó, você vai estar blindada. Não se preocupe em transpirar, tá? Ou em transferir, caso você encoste na pele. Porque, olha só... Se o pó permanece seco, a sua pele vai ser a mesma coisa. Alguém
conhecer Ceitu, se atreveria a colocar o seu pó, o seu blush, o seu iluminador dentro de um copo d'água? Eu não me atreveria. Gente, é maravilhoso a gente poder provar, mostrar para a pessoa. Então, se você está frente a frente, se na cidade que você mora não tem mais restrições, se você já voltou a fazer visitas, tenha em mãos um kit básico para você poder fazer esse tipo de coisa na frente da tua cliente. Eu garanto que você não sai sem vender. E se você estiver fazendo de maneira online, está falando com a pessoa, está fazendo venda, está fazendo cadastro, tem ali o teu produto, tem um potinho de água, faça isso ao vivo e a cores, mostre para ela. Com certeza é muito melhor do que só a gente falar, a gente poder mostrar. Combinado? Olha aí, mais um. Uma maquiagem, uma festa. Show! E a água com pressão, viu? Água não, levemente, é óbvio. Intacto, gente. Pegou nada na pele. Você vê que a gente tá com o celular o tempo inteiro ligado. Tá? Então, isso é fantástico. Porque aqui a gente prova o que a gente tá falando. Não é assim, será? Não. Tá aqui, gente. O resultado acontece. E eu desafio quem tá chegando hoje, quem ainda não teve essa experiência, faça. Faça em você para que você possa dizer, funciona. Da mesma maneira que quando você compra seu kit, vem o Magnus e a pessoa diz assim, tome 2 a 3 por dia para que você sinta a experiência, você também precisa viver a experiência Ceitu para que você tenha credibilidade quando você for apresentar a oportunidade do negócio ou fazer o varejo. Cuidados corporais. Essa linha, eu sou apaixonada. Por quê, gente? Porque ela é uma linha à base de frutas vermelhas. Nós temos aqui toda a linha corporal, tá? Com frutas vermelhas, extrato de frutas vermelhas, extratos naturais, extratos vegetais. A fragrância é super agradável. Nós temos o sabonete líquido, nós temos o óleo corporal. Esse óleo agora no inverno pode ser usado durante o banho, né? Quando termina o banho, finaliza, passa ele e enxagoa. E você pode deixá-lo também na pele, porque como os agentes dele são vegetais, são minerais, ele não fica oleoso, não fica trancando os poros. Então, ele é fantástico. O hidratante corporal, que também é iluminador, uma textura muito, muito boa, rico em nutrientes, você passa e logo absorve, não fica aquela coisa melecada, e a fragrância, assim, ó, quem prova, prova e não troca mais. Uma dica, tenha na sua bolsa o creme de mãos, se você estiver na fila do mercado, se você estiver na rua, se você estiver em qualquer lugar, abre, aplica, você não precisa nem oferecer para as pessoas ao seu redor. A fragrância, ela vai chamar atenção, as pessoas vão te pedir, que cheirinho gostoso, o que, que é isso? Então, gente, nós precisamos ser produto do produto. Se você tiver produtos em mão, se você estiver usando, você vai ter êxito. Caso contrário, tudo fica muito mais difícil. E os cuidados faciais? Isso aqui me deixou fascinada. Por quê? Porque a gente não precisa de uma gama incrível, assim, tipo 20 produtos para fazer uma combinação. Aqui também é muito simples. Os nossos produtos, eles se adaptam a qualquer tipo de pele. Se é muito oleoso, vai equilibrar. Se está muito seco, vai equilibrar. Porque os nossos agentes, eles são naturais. O nosso pH é equilibrado. As vitaminas que compõem os nossos produtos são extraordinárias. Esse demaquilante bifásico foi uma grande surpresa também, porque ele não precisa de enxágue. Como assim, gente? Imagina algo que tem água e óleo, você agita, passa no algodãozinho, retira a maquiagem e a sua pele não fica oleosa, ela fica sedosa. Claro que é sempre bom proceder todas as fases da limpeza, mas de repente você terminou alguma coisa, precisa tirar a maquiagem e vai só lavar depois, vai ficar show, não tem problema nenhum, tá?
Ele é rico em extrato de aveias, super hidratante com ação antioxidante. O esfoliante, ele tem uns grânulos muito fininhos, à base de sílica e também de bambu. Então, também, qualquer tipo de pele pode usar. Se a pele é mais oleosa, usa 2 vezes por semana. Se a pele é normal ou seca, usa 1 vez por semana. Então, assim, ele vai remover as células que já estão aí mortas e que estão deixando a tua pele mais opaca, sem brilho. Então, ele é sensacional. Homens, por favor, utilizem o esfoliante, tá? Vocês também precisam remover as células mortas, vocês precisam de uma pele bonita, vocês também precisam ser produto do seu produto, combinado? Espuma de limpeza. Eu perdi a minha aqui em casa, gente. Por quê? Porque o meu marido está usando ela para fazer a barba. E fica incrível, porque tem extrato de aloe vera. Então, ela, ao mesmo tempo, deixa emoliente e já cicatriza. Evita o problema de foliculite. Muitos homens têm a foliculite, tá? Então, assim, usem e abusem agora para o Dia dos Pais. Tem o Dia dos Avós aí pela frente. Não comprem nada. Presentei, aprendam. Quem está chegando, gente, o presente de vocês... Natal, Páscoa, aniversário, vai ser Homem Life Seitu. É uma grande sacada para que vocês cheguem em outras casas, em outras cidades, inclusive. Hoje você pode mandar entregar pelos correios diretamente do site, tá? Para nós, mulheres, ajuda a remover a maquiagem, mantém a hidratação. Quando você termina, é indescritível a sensação de você massagear e limpar a tua pele com a nossa espuma de limpeza. Sem contar que essa tecnologia pump que ela tem, ela é super econômica, tá? Então não tem desperdício de produto. Nosso creme dia e noite. Não precisa creme para isso, creme... Não. Um creme para dia e para noite. Rico em ácido hialurônico... Tá? E aqui é muito legal a gente comentar. Lembra, nossos produtos são veganos. Então, o nosso ácido hialurônico, ele provém também do veganismo. Então, aqui, gente, isso aí vai abrir outras portas. O ácido hialurônico vai manter a hidratação da pele, vai dar volume, que muitas vezes a gente vai perdendo o volume da nossa pele, tá? A questão também da vitamina E, da niacinamida, ele ajuda no clareamento. Tem aí protocolos para clareamento, se usar a espuma, mais o creme, mais o produto de nutrição, é fantástico. A bruma termal. Ana, para que serve a bruma termal? Nunca tinha ouvido falar. Gente, ele vai servir como um agente antipoluição. Então, assim, você pode saiu de cara lavada, digamos assim, só com protetor solar. Pode espirrar ela, ela vai ajudar a bloquear os fatores de poluição. Ele é um anti-aging, ele pode ser usado como uma pré-maquiagem para ajudar na fixação. Se você maquiou de manhã e tem um dia longo aí, no meio da manhã ou ao meio-dia, você pode borrifar novamente para devolver a umidade da pele, para devolver o brilho da tua maquiagem, parece que você acabou de fazer. Os homens pós-barba podem passar a bruma para ajudar a fechar os poros, quem tem muito problema de irritação na pele. As mulheres podem usar pós-shampoo, também lavar o cabelo, borrifa no cabelo, ele devolve minerais para o cabelo. Então, assim, é um produto sensacional. Ele é para ter na bolsa, a medida dele é sensacional para você ter na bolsa. Quem mora em cidades mais quentes, transpira muito, perde muitos sais, precisa colocar... Quem mora no sul, que agora está fazendo mais frio, também precisa porque a pele fica ressecada. Então, ele é assim, 1001 utilidades, tá? A linha de maquiagem. Eu nunca tinha provado nada igual. Eu já usava a Seitu, desde que a gente começou aí a ter contato com ela. Trazia, alguém que viajava sempre trazia para mim. Ou nas viagens eu comprava do pessoal também lá de fora. E... O primer, ele veio com um diferencial. Ele hidrata, ele fecha os poros, ele é uma pré-maquiagem incrível. Ana, não quero maquiar, mas eu quero assim, ó, minha pele tem muitas imperfeições
E quando eu vou fazer vídeo, quando eu vou fazer foto, parece que as minhas imperfeições, elas saltam na foto. Se você passar o primer, ele vai ter um efeito de luz diferenciado. Você vai poder fazer fotos, vídeos sem maquiagem e a tua pele vai ficar ok. Também é rico em ácido hialurônico, protege as células, é rico em vitamina C, então ajuda também no clareamento, no rejuvenescimento. A nossa base líquida tem fator de proteção solar 15, a aplicação dela é muito tranquila, sabe? Dá para fazer combinação de cores, ela é mate, ela fica aquele efeito mais sequinha, ao mesmo tempo ela é super hidrata a pele. Outra coisa muito bacana, ela é à prova de água e suor, então assim, pode passar e pode ficar bem tranquilo, ela tem uma longa duração. E ela também tem as microesferas do efeito soft focus. Por quê, gente? Hoje, mais do que nunca, nós estamos expostos nas redes sociais. Então, a gente precisa cuidar da nossa pele. E aqui tem esse efeito, ele auxilia quando bate a luz para que a gente fique ainda mais bonita. Esse produto é incrível porque ele é 2 em 1. Ele pode ser corretivo, ok? E ele também pode ser usado para contorno, para aquelas marcações. Ah, eu quero diminuir bochecha, eu quero aumentar nariz, eu quero aumentar olhos. Gente, para quem não está entendendo nada sobre isso, fica até o final que eu vou dar um recado para vocês. Tem como ganhar uma aula com uma maquiadora profissional se você cumprir algumas coisinhas aí até o final de julho. Então, se você não é maquiadora, você não precisa ser. Mas se você tiver algumas dicas de como usar melhor os produtos, com certeza as pessoas que estão ao teu redor vão dizer: poxa, que linda que está a Ana, o que, que ela está usando? Eu também quero. Então, nós somos o nosso cartão de visitas. Pó compacto, gente, usem e abusem desse produto. Eu não tinha hábito de usar pó compacto, justamente porque ele ficava com aquelas coisinhas ali que a gente ficava, parecia marionete. Esse não, ele ajuda a hidratar, ele tem a micronização. Ele tem 3 tons incríveis, tá? Tem agente antioxidantes. Aqui, muitas pessoas vão dizer para vocês assim: eu não gosto de usar maquiagem todo dia porque envelhece. A nossa linha é ao contrário. Quanto mais maquiagem a pessoa usar, mais jovem ela vai ficar. Porque a nossa linha trata além de embelezar. Pele impecável com um pó translúcido. Aquele dia que você quer sair assim mais livre, leve e solta, mas você tem uma oleosidade exacerbada, você faz vídeo ou foto, fica ali o T marcadinho, bem oleoso, bem brilhoso. Homens, usem e abusem desse pó translúcido. Não troca de cor, não vai ficar aparecendo que está maquiado, porque não está. Ele simplesmente vai equilibrar a oleosidade e o brilho da luz para que você faça foto, faça vídeo, faça live, faça reuniões online. Então, assim, lembre sempre, você é teu cartão. Aqui, a gente pode usar também como finalizador de uma super maquiagem. Ele dá um efeito soft, assim, na pele, incrível. Blush. E aqui eu digo assim, é blush e é sombra também, tá? Lembra que os nossos produtos são hipoalergênicos? Então, não tem problema nenhum nós usarmos e abusarmos desses tons para também fazer uma make aí com um pouco mais de cores. Pó iluminador. Sou apaixonada por esse produto. Minha vida mudou com esses pós iluminadores. Também não tinha o hábito, não sabia usar os pós iluminadores. Depois que eu descobri o da Ceitu, não fico nem um dia sem. Ilumina, te dá mais vida, te dá mais brilho. Pode ser usado como sombra também para dar uma luz. Pode ser usado na sobrancelha para destacar o desenho da tua sobrancelha. É um produto muito, muito, muito bacana. E todo mundo que prova, fideliza e indica para outras pessoas. Batons. Nós temos 2 linhas de batom, gente. Cremoso, para quem quer maior hidratação e não procura uma longa fixação. Então, ele vai te dar uma cobertura incrível, ele é riquíssimo em vitamina E, tem o lábio ressecado, eu super indico esse produto, tá? A cobertura dele fica mais brilhosa e ele não tem longa duração. O batom líquido mate, aqui já é o contrário. Ele não hidrata tanto,
Ele tem alta fixação, secagem rápida, não transfere. Lembra aquele videozinho ali que a moça estava maquiada e colocou a boca naquela caneca branca? Esse é o batom que vocês vão usar e abusar nesse momento. E tá todo mundo, coloca a máscara, tira a máscara, e quando você tira a máscara, o batom fica tudo na máscara. Aqui não. Aqui deixou secar, depois que ele secou, ele fica opaco, que é a função mate, e aí ele já tá sequinho. E aí ele te dura de 18 a 24 horas sossegado, tá? Olha que dado interessante, gente. Mesmo em meio à pandemia, a venda de batons em São Paulo cresceu 200%. Isso é um dado incrível para que você use e abuse da linha Aceitu para novos parceiros de negócio e para novas clientes no varejo. Combinado? Olhos. Nunca foi tão importante nós termos os olhos marcados como agora, porque a gente está com a máscara, ninguém enxerga o nosso sorriso. Então, nós sorrimos com os olhos. Então, nós temos o lápis de olhos com três tons incríveis, o marrom, o nude e o black, à prova d'água, textura macia, rico em vitamina E, não vai derrubar teus cílios, ele vai estimular o crescimento dos teus cílios. O nosso lápis de sobrancelha, uma dica que eu dou para todo mundo, pega a cor universal dá para praticamente todos os tons de pele. Eu tenho clientes com cabelo preto e que usam a cor universal e fica sensacional. Ele tem fibras de nylon. As fibras de nylon, quando você aplica e tem uma escovinha para pintar, para pentear a tua sobrancelha, ele vai dar volume. Então, se tu tem pouco pelo, vai duplicar a sensação desses pelinhos. Mesmo quem tem micropigmentação, fica bonito quando você termina uma maquiagem e passa um lápis de sobrancelha. Aqui estimula o crescimento dos fios, evita a queda dos fios, porque tem manteiga de karité e extrato de jojoba. Temos aí o nosso apontador, que é incrível. Eu gosto de dar ele de brinde para as minhas clientes quando elas fazem compra Aceitu. Elas amam. Todo mundo gosta de um agrado, né, gente? As nossas sombras em lápis. Ana, por que em lápis? Porque, como eu falei, nós não precisamos ser maquiadores profissionais, ok? Então, a Aceitu pensou em coisas que são práticas para o nosso dia a dia. O lápis, mesmo quem nunca usou sombra, vai conseguir aplicar. A textura dele é sensacional. Tem longa duração, você pode fazer essa combinação de cores, aí você pode complementar com o iluminador ou complementar com o blush, lembra? É um produto maravilhoso. A nossa caneta e o nosso delineador líquido. Gente, quem tem mais dificuldade, quem não tem hábito, compra a caneta, que ela é um pouco mais prática para aplicar. Certo? Ela tem um design assim já bem tranquilo para você aplicar. Ana, não sei fazer. Treino, gente, tá? Ninguém nasceu sabendo. Então, assim, todo mundo consegue desde que faça treino. Então, compra e vai ali. Vai passando em você, passa na mãe, passa na filha, passa na irmã. Vai fazendo gatinho em todo mundo. Isso aí você vai treinando, tua mão vai ficando boa para isso. Bacana que ele seca rápido, não transfere, também tem vitamina E. O traço é fino e preciso, ele é incrível. E a duração passa de 24 horas. Eu nunca consegui usar delineador, porque eu lacrimejo bastante. E esse aqui não tem problema nenhum, tá? Eu só saio com a água, né? E a limpeza, ou com demaquilante. Ah, uma coisa muito legal. Tanto do delineador, quanto das nossas máscaras de cílios, gente, não fica panda para tirar. Sabe o que é panda? Você começa ali, tira a maquiagem, vai para um lado aquele troço preto, vem para o outro lado aquele troço preto, não sai nunca. Você gasta um quilo de algodão, mancha todas as toalhas que tem em casa, as mães adoram quando acontece isso, quem ainda mora com mãe. Então, assim, é muito prático, tanto no aplicar quanto no retirar. Temos dois tipos de máscara de cílios. A Amazing Effect, que tem esse pincel que é curvadinho, ela é para dar aquele efeito cílios de boneca, tá? Então, assim, você vai depositando o produto e você vai girando esse pincel, por isso que ele é redondinho assim e ele é curvadinho, para que ele se adapte bem à tua pálpebra. Ele é prova d'água, alonga, define e dá volume. E também tem vitamina E.
Esse aqui é mais para o dia a dia. Ele também define, alonga bem, mas ele não dá aquele efeito de cílios de boneca, tá? E a remoção deles também é facilitada com água morna. Agora, olha só. Quem aqui gostaria de ganhar um curso online, uma aula online com uma maquiadora profissional? Isso aqui é um presente da OmniLife para todos os empresários que façam 500 pontos da Ceitu ainda no mês de julho. Então, você vai comprar os seus produtos, você vai ter experiência com os produtos, você vai ter para já vender para suas clientes e você ainda vai ganhar uma aula online. Isso é bom ou é maravilhoso, gente? É sensacional, né? E eu tenho um presente para todos vocês que estão aqui. Eu tenho um treinamento específico e ele é unir a OmniLife com a Ceitu, para que a gente possa trabalhar a estética in-out, para que a gente possa ter melhores resultados de pele acneica, de pele com manchas, de quem está fazendo peeling, de quem quer rejuvenescer. Então, eu ensino como fazer isso unindo essas duas linhas. Então, se você fizer esses 500 pontos com a linha Ceitu, a OmniLife vai te presentear com essa aula online, com essa maquiadora profissional. E todos que fizerem essa aula com a maquiadora profissional e que estão aqui, também vão ganhar esse treinamento aprofundado com a estética in-out, OmniLife e Ceitu. Combinado? Gostaram? Vamos todos promover muito isso nas nossas equipes, vamos usar e abusar de tudo isso. Vocês viram que a linha, ela é uma linha, assim, pequena, prática, qualquer um consegue trabalhar. O grande segredo aqui é vocês terem a real noção que os nossos produtos não é mais do mesmo, realmente é algo muito diferenciado. Vocês precisam se apaixonar pela OmniLife e pela Ceitu. O resto, gente, vai acontecer. É só vocês falarem com as pessoas, porque tudo vai acontecer. Então, usem e abusem, experimentem. Vamos lá, todo mundo, quem ainda não fez seus 500 pontos Ceitu, garanta isso, gente. Vai ser muito bacana essa aula com essa maquiadora, porque ela vai dar dicas incríveis. Vocês viram no vídeo ali, dá para fazer uma maquiagem fantástica com os nossos produtos. E vai te dar, assim, ó, uma abertura ainda mais de leque. Gente, o que eu queria compartilhar era isso. Eu espero que tenha plantado aí essa visão de vocês terem dois negócios incríveis nas mãos. Eu espero que seja um resto de semana aí fantástico e nós nos vemos em breve nos próximos treinamentos. Gratidão a todos, parabéns por estarem aqui. Vocês são mais que vencedores por estarem aqui. O comprometimento de vocês é que vai fazer vocês chegarem ainda mais longe. Edson, gratidão pelo teu convite. E estamos aí. Contem conosco para as próximas também. Muito obrigado, Ana. Show de bola. E, galera, não esquece que segunda-feira, às 21 horas, teremos treinamento básico de negócios. Então, você conecte todos os seus novos empresários cadastrados dessa semana e que ainda não viram o treinamento básico de negócios. Na realidade, na segunda-feira, 19h30, teremos apresentação de oportunidade e você pode, às 21 horas, conectar os seus novos distribuidores para darem o start no negócio, onde eu vou falar como você conduz aí os primeiros pedidos, as prospecções, lista de nomes, algumas dicas incríveis, tá bom? Gente, no link que vocês receberam no YouTube, vai ficar gravado esse treinamento por 24 horas. Então, assim, aproveitem porque a Ana deu um show, Dr. Oséias deu um show, aproveitem, assistam e anotem tudo, porque vai fazer grande diferença. Ana, muito obrigado pela tua promoção para a galera. Imagina, é um treinamento exclusivo. A Ana não fez esse treinamento aberto ainda. Então, faça seus 500 pontos de Ceitu. Você vai ganhar dois prêmios, dois treinamentos incríveis. E esse da Ana, gente, eu vou dizer para vocês uma coisa. Ela me falou
em off aqui, qual é um pouquinho das combinações que ela tem feito, nutrição interna e nutrição externa, é surreal, tá bom? Beijo no coração de vocês, Deus abençoe, obrigado Ana, obrigado Dr. Oséias, estamos juntos, obrigado a todos os empresários aí, valeu gente!